Todos muito bem-vindos a mais uma live aqui do canal Chica Chicó. Então vamos lá, essa live aqui é uma caixinha de materiais da Janete, tá? Ela mandou essa caixinha para eu apresentar para vocês as novidades em materiais que a nossa amiga Janete, conhecida também como Chuchuzinho da Iraci, que a Iraci é a irmã dela, que é Iraci da Suíça, Iraci que tem um canal aqui no YouTube, aproveita, se inscreva no canal da Iraci, que ela tá com promoção de 50 mil inscritos. A gente aproveita e já faz propaganda tudo junto da família toda. E quem foi a primeira a comentar aqui foi quem? Foi Xirra! Xirra da... Xirra de Cajazeiras! Shirley! Um cheiro, Shirley Silva! Obrigada aí, tá? Um beijo! Shirley é a Xirra de Cajazeiras! Um cheiro! Bianca Alvino! Clara Tiaras de Princesa! Giselda Valença! Ingrid Neire! Bora lá, Sheila Artesana Sheila, Binha Lessa, Tatiane Souza, hoje dei um toco no serviço, tô só nas net da vida, pensei no cafezinho, pensa no calor que já sequei aqui, preciso de café, não sei o que que eu faço aí, pegar o café, Keliane, Rejane, tá, bora aí, Cláudia Medeiros, Valdicélia, Tamires Amaral, Renata de Melo Vieira, Anne Laços, Bora, vão chegando aí, e ó, like, eu quero like, eu não quero nem saber, que eu não vou abrir essa caixa sem like nenhuma, vou até pegar um café aqui, quando eu voltar eu quero aí 200 likes, tchau, tá, infelizmente eu não tenho, o meu Júnior não é tecladista, pra tá com fundo musical aqui, igual o Júnior da nossa amiga Keila, que é a Mila Medeiros aqui do canal também, corra, se inscreva, que ela tá com quase 100 mil inscritos aí, bora dar uma força pra nossa Mila, tá bom? Então, já que a gente não tem um fundo musical, como o da Mila, né, que Ave Maria, nossa senhora, gente, eu fiz esses lacinhos tudo aqui ouvindo aquele fundo musical daquele menino, que é uma benção. Deus te abençoe, meu filho, deixa eu ir lá, eu quero 200 likes quando eu voltar. Cheguei, peguei de surpresa, 119 likes, quieta, quieta, quanto ganha um YouTube oficial que acabou de chegar aqui, oi Lana, um cheiro Lana, aproveita também, se inscreva no canal da Lana, bora que eu tô ansiosa, Marinette Santos, um cheiro Marinette, Luxinho Babies, um cheiro pra vocês, Cleia Mesquita, bora abrir que eu já tô ansiosa pra abrir, deixa eu tomar um café aqui que eu já tô nervosa, bora no café, olha o café. Olha o café, Fabiana Evangelista, Isabel Salles, Isabel Pegue, Isabelle, Janúzia Melo, Chica, abre logo esse pacote, bora abrir, Eliana Dourado, Maristela, Beth Soares, Tayane, Edneide, Kátia Cris, Sheila com C, Mirtes Alves, Maristela Santos Neves, Magali da Melancia, Tatiane Souza, Rosane Gomes, Fitas da Ju, Luciene, Ana Cristina, Bruninha Sirlene, Isabelle, Denise, Vívia, Eli Silva, Isa Laços, Eliana Santos, Claudete, Ana Cristina Costa, Maria Aparecida, Josia, Ana, ai, Xirra de Cajazeira, cansei agora, deixa eu tomar um café aqui. Ufa! Ai! Bora lá que eu não tenho ideia do que tem aqui dentro, que eu tô curiosa. Bora ver aqui. Cuidado que é frágil, é uma coisa muito frágil. Então a gente tem que ter cuidado que é muito frágil. O que será? Cuidado, mercadoria frágil, estilado para cima. O que será que vem nessa caixa da Janete? Meu Deus, agora eu fiquei curiosa para saber. Opa, capaz... É alguma coisa da Paris Store Perfumaria. Tem uma coisa chique, alguma coisa chique, ó. Paris Store Perfumaria LTDA, tá?
Ó, uma coisa bem cara que tem aqui dentro, ó. Bora lá, bora tomar mais café antes que esfria, tá? Então aqui, Janete, chuchuzinho da Iraci acabou de chegar. Janete, chuchuzinho da Iraci acabou de chegar aí. Agora eu vou dar o contato dela. Quem quer o contato da Janete, levanta a mão. Quem não quer, levanta o pé. E quem quer, fica na live. Chuchu Belas Fitas e Artes, Janete Melo. O telefone dela é esse daqui. Entra em contato com a nossa amiga Janete. Deixei o link dela na descrição do vídeo, o link da página dela lá do Facebook. Deixei o contato do WhatsApp dela também na descrição do vídeo. E na descrição do vídeo também tem outro link aí especial para vocês, tá? Que eu vou falar no final da live, que é pro vídeo de hoje à noite. Então, fiquem ligadinhas aí, que hoje à noite, nesse mesmo canal, a qualquer hora da noite, eu vou entrar aqui com a surpresinha que eu vou falar no final da live pra vocês. Pam, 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 pam. Bora lá? Bora abrir, Janete? Bora abrir, tá? É alguma coisa de Paris Story Perfumaria, tá? Bora lá abrir. Pra ver o que que tem aqui. Abre logo, Chica! Eu não, abro não, abro não, porque eu não abro não, abro não, abro não. Eu não, abro não, porque vocês não deixaram like não, abro não, abro não. Não é não, Larissa? Ei, bora lá. Garota Laceira Cristina, manda um cheiro pros meus amigos de Codone, Nova Iguaçu. Bora lá, Magali, Cibele, Beth Soares. Bora, Rei dos Laços, Natan! Bora, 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 bora! Novidades aqui, novidades! Gente, olha a quantidade de coisa, que caixa recheada, Jesus amado! Meu pai do céu! Eu vou deixar a caixinha de lado e vou colocando aqui na mesa. Deixa eu afastar meus lacinhos aqui, que eu fiz ouvindo o tecladista Júnior, direto de Londres, é do Reino Unido. Não sei, eu sei que a live hoje foi uma live muito chique, uma live instrumental com o nosso querido Júnior, que Júnior agora é nosso querido, não é meu Júnior, mas é o Júnior da Keila, né, que arrasou hoje aí, fez a gente se emocionar bastante. Vambora, deixar o espaço aqui, vai pra lá, meu filho. Fica ali. Ó. Esse aqui eu vou ensinar a fazer ele à noite, tá? A fazer os cortezinhos aqui, a maneira que eu cortei, tudo direitinho, as miçanguinhas e tal. Hoje à noite, 8h30, tem esse lacinho aqui. Já tá programado aí na descrição do vídeo. Bora lá, Janete! Vambora, Drica! Monique Máximo, Kézia Alves, vambora lá. Ó, manta. Deixa eu tomar um café aqui agora. Manta prata, que eu tô precisando de manta prata. Ihu, olha que legal. Olha o tamanho, Janete, não tem unzura não. Tá vendo? Olha o tamanho. E a dourada que eu também tô precisando. Já vou fazer o vídeo da coroinha que eu quero fazer pras meninas aí. Já vou fazer o vídeo, tá? Karine, oi Karine. Adriana Belarmino, Carlos Alexandra, Branquinha Teodósio. Tem manta de strass? Tem sim. Ai, meia de seda que eu tô precisando. Ai, meu Deus, tô precisando de meia de seda. Olha que cores lindas. Olha essa daqui, a Marsala. Olha que cor linda essa daqui. Cadê com aquele vinho? Olha que vai ficar bem legal. Ó. Olha que tudo. Esse amarelo sabe ser feio, viu? Esse amarelo. Não, não, Janete. Eu não tô falando que suas fitas são feias, não. Tô falando que essa cor amarela aqui, Deus me livre. Aquele amarelo ovo. Ó, não é pra mim, não. Ai, que linda essa daqui. Eu usei a última que eu tinha dessa daqui. Acabou essa cor aqui, gente. Essa cor aqui é tudo. Olha aquele rosa 26. Olha, olha pra isso aqui. É um rosa queimado. Ai, meu Deus, cadê? Cadê? Deixa eu pegar. Ah, depois eu pego. Tá, depois eu mostro pra vocês. Espera aí, tá? Tem o laranja, tem o pink, tá? Tudo isso aqui ela tem, ó. Oi, Magali, um cheiro, Magali. Embora deixando ali de lado. Olha essa daqui também, acabou a minha, essa daqui, essa cor. A vermelha, branca, acabou tudo. Vermelha, branca, bege, bastão de cola. Ah, eu vou fazer o teste com esse bastão aqui agora. Olha aquele bastão amarelo, gente, diz que é o melhor bastão que tem. Ó, é esse daqui. Vou deixar esses três aqui agora, quando for à noite a gente vai fazer o teste com esse bastãozinho amarelo aqui, ó. Vamos fazer o teste com ele,
tá? Pra gente ver aí, fazer a prova do crime, né? Porque aqui a gente não mata cobre e também não mostra o pau de jeito nenhum. Né não? Maria Buquerque! Pega mil, ela tem pega mil de 17, ela tem pega mil da grande também, tá? Ela tem aquela bitelona, sabe aquela pega mil grandona, enorme de grande? Olha os papelzinhos meu também que acabou. Olha os papéis que ela tem, gente. Olha que tudo. Ela tem vários tamanhos. Ô, Janete, eu não sabia não, Janete. Janete, eu cheguei e me arrepiei aqui. Oi, Carla Alexandre, Rita Muniz. Gente, eu tenho que chamar Júnior. Olha os tamanhos de papelote que ela tem. Meu Deus, cadê minha fita métrica? Daqui a pouco o povo tá mandando até fita métrica pra mim. Ela tem as nuvenzinhas, ó. Nuvenzinhas, tá? Ela tem as nuvenzinhas pra você trabalhar. Deixa eu deixar aqui, tá? Olha esse daqui, que você coloca... Eu coloco a meinha RN nele, tá? Gosto de colocar aquelas meinhas RN nele. Ele tem 14 centímetros. Perfeito para as meinhas RN. Deixa eu ver se eu tenho um aqui. Ai, vou ver aqui. Se eu acabei aqui, se essa aqui já tá relaxada, tá? Vai colocar essa aqui, ó. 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 Ó, tá ali. Cadê a da Jaqueline? Deixa eu ver se ficava da Jaqueline aqui. Aqui a gente já coloca a da Jaqueline. Jaque Malta, ó. E aqui eu já pego a da Camila, da Art Kids Acessórios. E já coloco aqui também, ó. Essa pequenininha aqui de 14. Ai, que fofinho. Olha que delicado. Essa aqui é da Camila, da Art Kids. E essa daqui é da Jaqueline, ó. Cabe certinho, gente. Olha pra isso aqui, não relaxa. Olha, que tudo. Já vou guardar elas aqui assim, na faixinha. Olha, tudo RN. Essa aqui é da Jaqueline, que mandou pra mim. E essa daqui é da Camila, da Art Kids. Ó, tá vendo? A Camila e a Jaqueline, as duas, têm canal aqui no YouTube. Depois eu vou deixar o link tanto da Camila quanto da Jaqueline na descrição do vídeo e da Iraci também, pra vocês estarem curiando, tá? Então, ela tem esse aqui de 14, tem esse maior aqui, que é que eu coloco as faixas maiores. Eu não sabia. Janete! Tá de parabéns, Janete. Janete tá com bastante... Olha, de 17, que tudo. Olha, que chique. E tem esse grandão aqui, que é pra vocês montarem aqueles kits que a Janaína Gonçalves gosta de montar. A Leia também. Ó, esse aqui de 22. Perfeito. Perfeito. Oi, Davi. Um cheiro. Coloco sim, Davi. Vou até tomar mais um pouquinho de café aqui. Acabei com café, tá? Vambora que tem mais. Bora dar like aí. Ai, eu tava precisando disso aqui também. Olha as florzinhas. Florzinhas não, gente. É porque eu já olho e já vi a florzinha, tá? Mas esses lacinhos aqui são tudo de bom. Tudo mesmo. As meninas agora estão fazendo florzinhas com ele. Cada florzinha linda, tá? E aí eu não fiz a florzinha ainda. Quando a menina mandou o vídeo pra mim, Chica, faz. Eu falei assim, eu não tenho os lacinhos. É, que dê pra fazer. Mas agora que a Janete mandou pra mim, ó. Você pega e faz assim. É porque aqui você tem que cortar, né? Mas aí você monta assim, ó. E faz uma florzinha linda. Coloca um chatonzinho aqui no meio. Oi, Ana Carolina! Oi! É tudo esse lacinho, né, menina boneca? Menina boneca, laços Bete, Lucineide Correia. Corre mesmo que o negócio aqui tá. Obrigada, Janete! Bibi Laços, Zenaide... Boa tarde pra vocês, ó, lindos lacinhos, tá? Muita coisinha mesmo. Pistola de cola quente, liga e desliga. Olha que tudo. Pistola de cola quente, liga e desliga. Ai, que tudo! Olha! Arco de dentinho. Olha pra isso aqui, o arco de dentinho que ela tem, tá? Ó, é arcos de dentinho, arcos com dentinho. É arcos com dentinho, tá, gente? Não é arcos de dente, não. Porque se fosse de dente, era feito com os dentes de algum animal, né? Mas é arcos com dentinho. A pessoa, quando é professora, né? Porque Janete Iraci é tudo trabalhada na... Então, assim, ó. Com dentinho, tá vendo? A pessoa já educa a gente sem saber. Então, aqui, ó. É arcos com dentinhos. Não é arcos de dentinho, não, tá bom? De dentinho quer dizer que ele foi feito com os dentes de algum animal, tá? Então, mas é arcos com dentes. Vivendo e aprendendo.
Bora lá. Ó, oh, Ju, um cheiro, Ju. Então, aqui é Arcos com dente, tá? Ó, oh, então tá aqui, tá bom? Então, é Arcos com dente, tá? Então, se você comprou Arcos de dentinho, eu já vou avisando logo. Ó, oh, se você comprou Arcos de dentinho e recebeu Arcos com dentinho, reclame. Porque te venderam a mercadoria errada. Tem que fazer igual a Janete faz, entendeu? É arco com dente. Se você pediu arcos de dentinho e recebeu esse arco aqui com dentinho, reclama, gente. Vai lá e reclama com a fornecedora, entendeu? Porque elas estão te enganando, né? É arcos com dente, tá? Então, fica esperta. Vocês têm que ser esperta, entendeu? Usa a inteligência de vocês aí. Oxi, bora lá que tem mais coisa aqui. Bico de pato de 5,5 cm, tá vendo? Esse aqui já vai ficar aqui que eu já vou usar, porque os meus já estão acabando. Já vai ficar aqui, ó, ó. Tá vendo? Ó. Tem de 6, ai, essa aqui de 6,5 é tudo de bom. Ai, Janete, obrigada, gente. Esse arquinho, esse bico de pato de 6,5 aqui é o que eu tô usando. Eu parei de usar porque a quantidade que eu tenho ali não dá pra colocar nem todos. Agora eu vou fazer todos que eu falto pra colocar, porque eu coloco nesses aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Esses aqui são perfeitos. Tanto o laço bênção quanto o divino laço. É ideal é esse biquinho aqui de 6,5 cm que a Janete acabou de me enviar, ó. Esse aqui é o divino laço. Tá vendo? Lindo o divino laço. E aí eu uso esse coisa aqui, tá? Então, bora colocar ela aqui. Não, não é nesse aqui, não. É nesse daqui. Então, tá aqui. Bora, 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 bora. Tem mais coisa. Arco de silicone! Esse aqui é o carro-chefe aqui, que eu uso muito. Gente, eu uso muito esse arquinho. Ó, sem dentinho. A pessoa é esperta, ó. Sem dentinho, tá vendo? Ai, que arco lindo, Janete. Olha, gente. É inquebrável, ó. Inquebrável, inquebrável mesmo. Olha pra isso aqui. É tudo de bom esse arquinho. Gente, esse aqui eu super recomendo a vocês, tá? Eu não trabalho com arco de dentinho. Não trabalho, tá? Mas olha isso daqui. Esse daqui eu uso. Esse aqui eu uso e uso muito mesmo, tá? Tem mais coisa? Tem mais coisa sim. Anne, um cheiro pra tu, Anne, tá? É a pistola, não sei quanto é a pistola, porque eu não comprei nada disso aqui, né? Isso aqui é a Iraci. Ai, meu Deus do céu! Gente, vocês não acreditam. Olha a cola legítima. Essa cola aqui, cadê? Tá vendo esse bichinho aqui, ó? Tá vendo esse bichinho aqui? Eu passo nela. Vou passar ela aqui agora pra vocês verem, porque senão ele fica preto, tá? Ó, aqui eu pego essa cola, taco nele todinho aqui, ó. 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 Agora, neném, tu não vai empretecer nunca mais na tua vida, bichinho. Opa, isso aqui, dá uma olhada pras meninas aí. Depois vocês vão ver, vai ficar tudo, vai voltar com o normal, ó. Chica, tu é doida, Chica, tu desperdiçou seu laço lindo, e agora? Tu passou creme dental, passou o hidratante na maçã? Não, você vai ver isso aqui, ele vai desaparecer, vai ficar transparente e não vai empretecer. Você tem brinco, minha filha? Tem brinco. Sua orelha fica toda emperebada por causa do brinco, que não é de ouro. É brinco de quê? Bijuteria. Tu passa isso aqui no teu brinco, que teu brinco nunca mais fica preto. Tua orelha não vai ficar mais emperebada, entendeu? Que essa cola é tudo de bom. Cola legítima, ó. Pensa aí, ó. É tudo de bom essa cola. Deixa aqui que quando secar eu vou mostrar pra vocês. Deixa a colinha aqui, ó. Ó. Tudo. Tem mais coisa, menino. Vocês não têm ideia, não. Gente, eu não sei o que que eu mostro pra vocês. Se eu mostro as fitas, tá? Eu não sei. Porque, ai meu Deus, é tanta coisa linda que tem aqui. Vocês não têm ideia. Eu vou deixar as fitas por último. Olha a quantidade de fita que a Janete mandou pra mim. Gente, isso aqui é a caixinha dos sonhos. Entendeu? Pérola, gente, ela mandou as pérolas dela tudinho pra mim. Olha esse azul. Olha que tudo. Eu chego, eu tô arrepiada aqui, ó. Emperebada, é emperebada mesmo. É porque quando você usa... Quando eu uso um brinco de bijuteria durante muito tempo, fica aquela perebona na orelha, no buraquinho da orelha. Entendeu?
Aí tu passa essa cola no brinco, na parte de trás do brinco, que aí não fica mais emperebada, não. Entendeu? Fica. Não é de artes em crochê. É verdade, gente. É verdade. Tô falando sério mesmo. E aqui, bora para as pérolas. Olha a pérola azul, tá? Pérola lilás de linda. Gente, a qualidade dessas pérolas. Gente, vocês não têm ideia da qualidade dessas pérolas. Olha para isso aqui. Ó. Olha para isso aqui. Olha a qualidade. Olha de pertinho aqui essas pérolas. Gente, que tudo. Olha. Primeira linha, gente. Primeira linha as pérolas, tá? Primeira linha mesmo. Olha aí. Olha que tudo. Olha o brilho dessas pérolas. Tudo, tudo. Eita, não cai não. Desperdício não. Gente, olha esse verde. Olha que verde lindo. Gente, eu acho que eu nunca tive tanta qualidade de pérola na minha vida. Olha para isso aqui. Olha a vermelha. Meu Deus, Janete. Capaz. Olha para isso aqui, gente. Olha as cores lindas. Olha esse dourado. Que tudo aqui. Eu não tenho esse dourado, não. Meu Deus do céu. Olha que tudo isso aqui. Rapaz. Olha. Olha que dourado lindo. Olha, gente. Capaz, Janete de Deus. Gente, olha que coisa linda. Capaz. E os pompons? Não, gente. Olha os pomponzinhos. Ah, eu tava precisando de pompom também, Janete. Meu Deus, gente. Olha a cara desses pompons. Olha a chiqueza desses pompons aqui. Olha o marsala. Marrom. Eu nunca tinha visto uns pompons. Olha esse rosa queimado. Não, vocês não têm ideia, não. Olha, olha para isso aqui. Olha esse 254 aqui da Sandin, que vocês conhecem essa cor aqui? Olha. Não, não é essa cor aqui, não. Cadê o rosa queimado? Ai, pai do céu. Olha o rosa queimado aqui. Acho que é o 26. É alguma coisa assim. Olha aqui tudo. Gente, aqui é aqueles pompom. Aqueles pompom. Como é que chama aqueles pompom chique? Aqueles pompom cool. Aqui eu vou fazer. Ai, que eu tô feliz, Janete. Obrigada, Janete. Olha o marronzinho, gente. Uma sala. Olha esse verde. Cadê aquele verde? Cadê aquele verde? Olha esse verde aqui, olha. Olha. Olha pra isso aqui. Olha o Marsala. Olha o Marsala aqui, o pompom Marsala. Olha o pompom cinza. Olha pra isso aqui na Xuxinha, que eu tô com um monte de Xuxinha cinza. Um monte de Xuxinha Marsala. Eu vou arrasar isso aqui, ó. É de 2,5 cm, ó. Olha aqui tudo. Ai, meu Deus do céu! Vocês pensam que acabaram? Olha a mantinha colorida que ela mandou pra mim, que a minha acabou. Ó, ó, que tudo. Olha pra isso aqui. Mantinha colorida, tá? E tem as mantas. Cadê as fitinhas que eu comprei? Vou combinar com as fitinhas. Ai, meu Deus do céu! Agora deixa eu colocar aqui, que a coisa caiu aqui. Olha as mantas! Que aqui, olha, gente, eu quero fazer um trabalho lindo com isso aqui. Olha pra isso aqui. Que tudo. Ó. Olha essa daqui. Olha que linda. Ó. Tudo, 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 tudo. Olha essa outra aqui, gente, com aquele bichinho. Ai, meu Deus do céu, cadê ele? Com esses bichinhos que eu tô fazendo aqui, ela fica massa, ó. Com esses penduricalhinhos aqui. Como é que chama o nome disso aqui, meu Deus? É. Franja. Pingente de franja. Olha. Olha que tudo. Combinação linda. Olha que tudo. Tassel, isso mesmo. Ó. O link do Facebook da Janete tá na descrição do vídeo, tá? Vocês podem acessar o link. O telefone da Janete é esse daqui. Ó, o telefone da Janete aqui, ó. Chuchu Belas Fitas e Arte, Janete Melo, tá? Então tá aqui. Olha esse outro azul aqui, que lindo, gente! Olha! Olha pra isso aqui. Não, Karen, isso aqui não é sorte, não. Eu não acredito em sorte, eu acredito em bênçãos, tá?
Isso aqui é uma bênção. Então, isso aqui é uma bênção de Deus mesmo. Ó, pra isso aqui, que linda essa cor. Olha pra isso! Ai, eu não conhecia essa daqui, não. Gente, olha que tudo. Ó, olha que tudo isso daqui. Olha, olha o marrom. Meu Deus, que coisa linda. Olha que tudo. Por enquanto, Janete, por enquanto, mas você vai vender. Logo, logo tu tá vendendo. Olha que tudo. Essa mantinha. Ai, gente, essa peta tá tão linda. Olha pra isso aqui. Olha, deixa eu deixar o telefone da Janete aqui. Epa, cai não. Vou colocar aqui. Cai não. As coisas nem estão cabendo aqui na mesa. Ó. Olha pra isso aqui. Ai, que linda essa verde. Eu tinha uma roupa parecida com essa daqui. Ai, já que deu vontade de chorar. Ó. Olha que linda. Gente. Olha pra isso aqui. Ó. Olha que tudo. Olha que linda essa manta, gente. Ó. Linda, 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 linda. Cadê as meninas aí? Tá todo mundo aí? Bora ver as fitas. Bia Braz. Bora chegando aí. Quem mais tá aí? Ju. Quem mais gosta de ver fita aí? Ateliê Cheiros. Cadê as meninas? Boa tarde, Júnior. Cadê Cacá? Karine? Venha, Cacá. Tiene, Amires. Bora aí, Claudiana Sampaio. Bora chegando aí. Bora ver as fitinhas da Iraci. Da Iraci não, meu Deus. Da Janete. Lembrando que tem mais fitas pra chegar. A Janete aí tá esperando as fitas chegarem, tá? As fitas são importadas. Então, as fitas já chegaram no Brasil. Ela tá aguardando receber as fitas, a liberação das fitas, tá? Então, as fitas já chegaram. Então, são fitas importadas, tá? E aí, ela tá com mais e mais, mais fitas ainda. Eu só vou mostrar aqui uma amostra das fitas que ela tem. Mas você não tem ideia da qualidade das fitas da Janete, tá? Eu já tenho algumas aqui da outra remessa que eu vou mostrar pra vocês aqui rapidinho. Essas aqui são da outra remessa, ó, que eu vou aplicar em todas elas no arquinho, no bico de pato de 5,5 cm. Olha essas fitas aqui, é da primeira remessa que ela mandou pra mim. Tem mais aqui, fitas de luxo mesmo, fitas de primeira linha. Ó, essa daqui da Mila. Da Mila não, é minha, né? Da Mila não, mas Mila fez um laço com esse aqui que eu vou copiar, tá? Então, tem mais aqui? Tem, olha, as fitas lindas que a Janete... Tem, olha pra isso aqui, da LOL, olha da LOL, ó, olha essa daqui, linda essa daqui, ó, tá? Linda, linda, linda mesmo. Essa aqui é da primeira remessa, que eu nem usei todas ainda, usei um pedacinho aqui. Eu sou apaixonada nesse jeans aqui, sou apaixonada, olha, olha, são fitas importadas de ótima qualidade, tá? E ela tem pespontada importada. Essa pespontada da Iraci, não, meu Deus do céu, da Janete, é importada. Só chamar ela pelo esse WhatsApp aqui, que ela vai adicionar vocês no grupo dela, tá? Podem ficar tranquilas. Olha esse rosa lindo aqui. Eu quero fazer um lacinho desse aqui, com esse rosinha aqui, pra ficar a sainha aqui. E no São João, já falei com minhas clientes, São João do ano passado, do ano que vem, só vai dar esse lacinho aqui no ateliê Chica Chicó. Lembrando, gente, tá, que por motivos religiosos, a partir do pôr do sol de 6 horas da tarde até o pôr do sol de sábado, a Janete não atende, tá? Então, vocês têm que entender isso, que deu mais ou menos aí umas 5 horas, assim que o sol se põe na sexta-feira, tá? Até o pôr do sol de sábado, a Janete não tá atendendo. Mas domingo vocês podem perturbar ela o dia todo. Eu não sei não, que é brincadeira, não sei. Janete, desculpa, Janete. Eu não sei se ela atende domingo não, tá, gente? Mas é brincadeira. Mas eu sei que de sexta-feira à tardezinha, assim que o sol se põe, até sábado, na hora do pôr do sol, a Janete não atende, tá? Por questões religiosas, ela não atende. Mas domingo, tu pode perturbar a Janete, fala assim, Janete, foi Chica que mandou te perturbar domingo, tá? Ela disse que domingo pode te perturbar. Então, domingo você não tá trabalhando, domingo tu tá de boa, entendeu? Tá com tempo, porque você mandou as crianças pra casa da mãe, pra casa da avó, o marido tá em casa, você faz de conta, se tranca no quarto, no banheiro, vai fazer seu pedido com a Janete,
tranquilamente, entendeu? Aproveita seu domingo para perturbar a Janete. Tem mais fita? Tem fita, sim. Tem mais fita que ela mandou agora para mim, meu Deus do céu. Essa daqui que eu já quero abrir, rodar logo. Como é que abre isso aqui, Janete? Bora, Janete. Olha da sereia, gente. Olha aqui tudo essa fita. Olha aqui tudo. Isso aqui é... Ai, meu Deus, Janete, que coisa linda. Eu vou arrasar. E tem mais coisa aqui, tem mais fitinhas aqui. Aqui não tem mais, não. É parecida, mas não é. Não é igual, não. Olha, gente. Da outra... Olha pra isso. Olha essas fitas que a Janete tem. Olha pra isso aqui. Olha. Olha pra isso tudo aqui. Gente, que chique, Janete. Olha da LOL. Olha, da LOL, a LOL rara. Eu vou chamar as meninas aqui, as meninas vão enlouquecer. Olha, olha essa LOL aqui, é a LOL que Manuela, Sofia e a Aline mais gostam. Essa LOL moreninha aqui, ó. São apaixonadas nessa LOL aqui. Aí tu vem aqui, tu vai ignorar vocês, infelizmente, vocês vão ser rejeitadas. Eu vou ter que aproveitar só a carinha de vocês. Ó, tá vendo essa daqui? Ela tá dando tchau. Ela já tá dando tchau, porque ela sabe que eu vou meter a alinhava bem em cima da cara dela, ó. Tchau pra vocês. Chica vai meter o alinhava bem na minha cara. Vou mesmo, que já era, ó. Pã. A foi, sumiu. Aí, ó, vai ficar só essa daqui, tá vendo, ó? Dá tchau pras meninas enquanto você pode, minha filha. Dá tchau aí, dá tchau mesmo. Porque eu vou trabalhar só com essa daqui. Ó, tá vendo? Bora que tem mais. Olha a outra que colorida. Olha que linda da sereia, super na moda. Ó, que linda. Linda, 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 linda. Cadê? Vou deixar as de sereia. Tudo... Gente, olha essa de unicórnio. Gente, e a qualidade dessas fitas, gente. Ó, a maciez dessa fita é demais. Demais, demais mesmo. A qualidade é excelente. Vocês não têm ideia de como... Olha, de unicórnio. A coisa mais linda essa de unicórnio. Ó. Tá vendo? Linda, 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 linda. E chegou a tempo de fazer pro Dia das Crianças. Olha o do Flamingo. Gente, vocês não têm ideia. Vocês veem que tem algumas marcas de fita aí que estão copiando as estampas das fitas importadas e as fitas importadas. Ai, que tudo. Gente, essa fita é um sonho. Olha. É um monte de emenda junta. Olha que legal. Capaz. Que perfeita essa. Parabéns. Janete. Essa aqui é a clássica. Essa daqui é clássica. Essa que vende muito no Natal. Eu vendo muito essa estampa assim, ó. No Natal eu vendo horrores. E tem mais aqui falando de Natal. Meu Deus do céu, deixa eu abrir essa... Como é que abre aqui, mãe? Gente, ai, eu rasguei, Janete, desculpa. Ó pra isso aqui, fita linda com vermelho. Essa fita com vermelho, deixa eu ver se eu tenho um vermelho aqui, que eu tô sem vermelho. Mas olha essa fita aqui com vermelho, gente, olha. Combine isso aqui com vermelho. Eu tinha uma sainha xadrez que eu usava com vermelho. Eu arrasava quarteirão com aquela sainha quadriculadinha com a blusinha vermelha. Piriguetinha, mas que é tudo no mundo. Cabelinho cheio de prisilinha, pendurado pra tudo quanto é lugar, né? Mas salto alto não, sempre andei de rasteira. Olha pra isso aqui. Lili tá aqui, mundo das princesas! Oi, mundo! Vou copiar seus lacinhos tudinho, Lili. Vou fazer com essas fitas lindas aqui. Um cheiro, Lili. Obrigada pela inspiração, obrigada pelo canal maravilhoso que você tem, tá? Um cheiro mesmo. Parabéns pela parceria, parabéns pelas aulas que você tá dando lá na... Lá onde você tá dando aula lá com a Janaína Gonçalves lá. Naquele lugar lá que eu não sei o nome. É... Bilu, Bilu Mania, meu Deus do céu. Não, não lembro não, senhor. Mas pode colocar o nome da loja aí pra fazer propaganda. Ó, que fita linda, cheia de poazinho aqui no meio. É pintando e bordando, é isso mesmo. Não tem nada a ver o que eu falei. Olha, Janete, que tudo, Janete. Tem mais. Ai, que delicada. Gente, olha pra isso aqui. Olha essa do unicórnio. Que linda essa do unicórnio. Tchau, Cacá. Um cheiro, Cacá. Essa pro Natal agora.
tudo de bom. Olha que linda essa de poá, tô apaixonada. Vocês acham que acabaram? Olha pra isso aqui, olha essa fita. Meu Deus do céu, essa fita aqui, Lili vai endoidar. Olha, Lili, que fita linda, Lili. Olha, gente, olha que tudo essa fita. Seja vencedora! Olha que tudo. Júnior, ajuda a Cibele aí, Júnior. Vlog da Mari. Marileia, Florinda, um cheiro. Olha que linda essa fita. Gente, é muito linda essa fita. Essa daqui também. E tem mais aqui. E aqui, é, acho que essa daqui são, é da Cinebu, essas aqui. É. Essa daqui ela mandou separada. São todas da Cinebu. Cinebu. Tá vendo? Ó. Essas aqui são todas da Cinebu, que a gente vai estar trabalhando com elas também. Melancia, olha. Ai, que linda, eu tava louca nessa fita da Cinebu aqui. Olha que linda do sorvetinho. Ai, gente, eu tava louca nessa fita, achava ela a coisa mais linda. A de lápis, tem mais aqui. A de corujinha e a de unicórnio. Olha que unicórnio lindo. É, elas vêm diferente, né? Ela tem tipo um... Oi, Suri, um cheiro, Suri. Suri, desculpa. Epa, que eu vi uma de abacaxi aqui, que eu tava louca também. Olha do abacaxi, que eu não vi. Ai, que tudo, eu vou fazer laço âncora com ele. Ai, Iraci, não, meu Deus, Janete. Obrigada, Janete. Eu vou arrasar. Ai, não, tem a do pirulito, tem a... Eu ganhei... Ai, eu tinha essa daqui aprisionada. Eu tinha ela aprisionada, usei com dó. Essa daqui, ó. Ó, eu aprisionei ela durante um tempão, aí eu peguei e fui obrigada a fazer um lacinho com ela. Mas eu aprisionei essa fita aqui, o tanto que eu pude aprisionar essa fita do pirulito aqui, eu aprisionei. Mas olha, pirulito, balinha, ai, mamãe, ai, que coisinha linda. Olha essa daqui da Joaninha, mamãe, que coisa fofa. Essa daqui é estranha. Ah, eu não gostei dessa fita aqui, não. Pera aí, mas... Não, desculpa, Janete. Essa aqui é linda. Ah, essa do moranguinho também. Eu tava querendo pra combinar ela com aquela da Gintex, com o granuladozinho da Gintex. Eu tava doida pra combinar com ela. E essa daqui é linda demais, né, gente? Essa daqui com dourado é linda, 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 linda. Agora, Janete... Ô, Janete, que fita esquisita é essa aqui, Janete? Janete, aqui é uma vaca e aqui é os peitos da vaca, Janete. Opa, isso aqui. Olha a cara dessa. Eu vou... Isso aqui é uma fita abissina. Não pode. Isso aqui é uma vaca e aqui é os peitinhos da vaca todinha. Olha isso aqui. Não fica com raiva de mim não, Janete. Pelo amor de Deus, Janete. Mas tá falando sério mesmo. Olha isso aqui. Eu tô falando. Mas aqui a gente alinhava em cima dela. A gente, ó, pega aqui, dobra aqui, coloca o hipopótamozinho aqui, aí você vai o quê? Tchau, petinho, você não vai aparecer aí, gente, ó, pá, pá. Aí, esse aqui também não tá com a cara muito bonita, não. Mas a gente passa um alinhavo nela aqui, ela some com esses peitos ousados dela aqui, tá? Nem adianta. Olha esse aqui que fofinho, esse aqui também tá muito fofinho, ó. Esse aqui é o ratinho cuidando do pequenininho, ó. Mas esse aqui também tá muito lindinho, ó. Mas essa vaquinha aqui tá estranha, ó. Edna, é automático, Edna. Puxa, tá? Puxa. Não tem jeito, não. Pronto, então tá aqui as coisas da Janete. Eu espero que vocês tenham gostado das coisas lindas da minha amiga Janete Melo, também conhecida como Chuchuzinha da Iraci, tá? Então tá aqui. Vocês gostaram? Entre em contato com ela pelo WhatsApp. Lembrando, gente, que as fitas são importadas, tá? Então as fitas têm limitação. Então quem chegar primeiro, compra. E as fitas acabam rápido, tá? Tem gente aí que compra tudo. Janete, você comprou quantos metros dessa fita?
Aí, Janete, X, manda tudo pra mim. Tem gente aí que é gulosa, tá? Eu tô sabendo aí de umas artesãs gulosas que compra tudo de uma vez na mão da Janete e as outras ficam chupando o dedo. Então, vocês correm lá, corre, que tem umas artesãs gulosas aí que compra o rolo de fita logo inteiro e aí vocês vão ficar chupando o dedo, tá? Então, corre lá, que são fitas importadas, tá? Então, a quantidade é limitada, então, pra você pedir de novo, vai demorar um pouquinho, tá? Então, compra logo, adquire logo suas fitinhas. Cadê a vaquinha? A vaquinha vai ficar escondidinha aqui. E aqui nós vamos mostrar mais uma vez aqui, rapidinho, as fitinhas que a Iraci tem. A Iraci não, é a Janete, ó. Fitinha da LOL, com a LOL rara, né? Ó, xadrezinho com vermelho. Esse listradinho com bichinhos coloridos, bem divertidos. Opa, tá? Então, aqui unicórnio, flamingo. Essa aqui que é clássica. Ó, tem sereia, floral, mais unicórnio. Então, aqui tem fitas a tortela aqui pra vocês escolherem, tá? E aí, ela tem manta, tem essas mantas lindas, maravilhosas aqui, que eu vou estar utilizando aqui pra vocês... pra vocês saberem como usar, como tá usando, como tá fazendo a aplicação. Ó, essa mantinha chiclete aqui, linda essa mantinha aqui, ó. Linda, tô apaixonada, incutida com ela. Muito, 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 muito. Ela envia por carta assim, viu? Da Izzy, da The Arts em Crochê. A Janete, ela envia por carta registrada pra vocês, tá? Podem ficar tranquila que a Janete vende. E se ela não vender, você fala que eu mandei ela vender. Ó, Chica disse lá no canal dela que você vai ter que vender. Ela vende, tá? Olha que mais coisinhas lindas aqui. Ó, tem mais, tem. Temos os pacotinhos de pérola, que eu acho que esse aqui é, eu acho que é 50 gramas, eu não sei. Oi, Mila, um cheiro, Mila. Mila, um cheiro pro seu Júnior, tecladista, tá? Beijos pra ele. Fala que eu fiz lacinhos harmoniosos aqui com a sintonia do Júnior, tá? Então, eu fiz o lacinho... meu Deus do céu. Eu fiz os lacinhos sintonizada no som de Júnior. Da Keila, que é a Mila Medeiros. Olha as pérolas lindas, tá? Tem mais o quê? Tem uns pompom aqui, que é a cara da Mila. Ó, Mila, tudo chique, Mila. Parece aquelas cores que você usa, aquelas cores chiques lá, aqueles trem, né? Tudo, ó, aqueles azul, aqueles... Né? Porque Mila é toda trabalhada na chiqueza, assim. E aí tem uns coloridos aqui também pro verão. Vem verão, ó, tá aqui. Arco de silicone, arco de dentinho, pistola liga e desliga, tá? Então, lacinho de crochê, ó, pega mil da grande e da pequena, as plaquinhas de vários tamanhos, 14, 17, 22, as nuvenzinhas para você colocar no bico de pato, manta de strass, esse aqui abriu, manta de strass dourada, prata e outras cores, tá? E tem mais fitinhas aqui caindo, meias de seda, a cola legítima para sua orelha não ficar emperebada, então vocês sabem. Não quer a sua orelha emperebada? Cola legítima nas suas bijuterias, tá? Ó, cola legítima na bijuteria de vocês, que vocês não vão ficar mais com a orelhinha emperebada, tá bom? Então, meia de seda, bastão amarelo, que diz que esse aqui é do bom, forte mesmo. Diz que esse aqui, ó, não arrebenta de jeito nenhum. Então, um cheiro para vocês, beijos, e tá aqui, ó. Chuchu, Belas Fitas e Artes, Janete Melo, Chuchuzinho da Iraci, materiais lindos, de qualidade, ótimo, ótimo, ótimo. Lembrando que ela não atende na sexta-feira, depois do pôr do sol, até sábado, quando o sol entrar, tá bom? Um cheiro. Anne, eu vou te chamar no zap, viu, Anne? Assim que terminar a live aqui, eu vou te chamar no zap. Um cheiro pra vocês. Tchau, tchau. Um cheiro. Beijos. Tchau, tchau. Fui.